Birthday fire is starting in my heart. It's in a fever pitch, bring me out the door. Finally, I can see you crystal clear. Go and the sun in an early ashy day. See how early good every crystal you. Go and the restos in the season I do. Birthday fire starting in my heart. Each in a fever pitch bring me at the door. The scar oh no love in my me. Oh wisdom me thinking we are mommy young. The scar oh no love in my me. Oh wisdom me thinking you are mommy say. Rolling deep, you have more than you can. To the beat it, to the beat it tonight. Gente, eu não vou pôr. É que era pra mim ter posto o vídeo junto, só que minha webcam tá com problema de imagem. Eu não tô sem dinheiro agora pra pôr. Por favor, comentem se vocês gostaram. Dê uma joinha pra mim. Obrigado. Ah, era uma pessoa amiga minha. O dono desse lugar. Se vocês quiserem falar comigo, depois mandam pra o lugar que eu tô, entendeu? E mandam falando que querem falar comigo. Meu nome é Mona Lisa de Oliveira. Obrigado.